tchau, cachorrinho. Beleza? Seja bem-vindos ao meu canal, rapaziada. Começando mais um videozão aqui pra vocês, mano. Tô indo ali resolver algumas coisinhas. Aproveita. Nossa, ó o palão, velho. Da hora, hein, mano. Vamos ver se nem acho o dono pra nem gravar aquele opalão ali. Da hora, hein. Gravar pro canal vai ficar chique. Tô indo resolver algumas coisinhas, rapaziada. Aproveitar e fazer um videozinho pra vocês aí, né, mano. Queria falar que eu tô procurando um carro novo pra comprar, galera. E, meu, quase entrei numa bomba esses dias. Que vou te contar, cara. Quase entrei numa bomba, mano. Quase comprei um carro com motor ruim. Juro pra vocês, rapaziada. Tô pesquisando bastante aí um carro pra comprar e tal. E eu fui ver o carro, andei no carro e tudo mais. Eu até ia fazer um vídeo falando, né, que eu ia ver esse carro. Eu falei, mas como foi coisa muito rápida, assim, de última hora, eu acabei nem gravando nada. Aí fui lá, dei uma volta no carro, levei em dois mecânicos na cidade, galera. Dois mecânicos. E os dois mecânicos falou que o motor tava com problema, né? Tava rajando, no caso. E tipo assim, eu nem ia levar no mecânico pra pegar esse carro, entendeu? Nem ia, cara. Tipo, foi intuição mesmo. Falei, nossa. Porque, tipo assim, como é outra cidade, não é a cidade que eu moro, é um pouco longe daqui, então eu não conheço a oficina e tal, pra eu poder estar levando o carro lá, entendeu? Então eu quase que meio que levei o carro assim, apenas por estética, apenas por estar bonito, entendeu? Agora, eu nem ia ver motor. A sorte que eu falei assim, ah, já que eu tô dando uma volta aqui com o carro, né? Eu vou pegar e vou levar no mecânico ali. Achei uma oficina, né? Aí eles dão uma olhada pra mim. Aí o primeiro falou assim, cara, o carro tá top, o carro tá bonito, o carro não tem nada pra fazer. Mas tem um porém, o motor desse carro aqui não tá bom, velho. Eu falei, cara, não é possível que o motor não tá bom, velho. Nossa, o carro tá top, o carro tá excelente. Tipo assim, aparentemente, né? Ele falou assim, cara, o carro não está bom de motor. Mano, eu não acreditei. Eu falei assim, ah, beleza, né? Tá, eu acreditei no mecânico, lógico. Mas assim, eu falei assim, ah, eu vou levar em outro pra ver, né? Porque é sempre bom, né, você levar em dois, três mecânicos, não importa. E eu levei em outro mecânico e o cara falou a mesma coisa, mano. Ele falou assim, ó, realmente o carro tá bonito e tal, mas só que o motor desse carro aqui não tá bom não, cara. Você vai precisar fazer o motor desse carro aqui, qualquer hora. Eu falei, ah, não é possível, mano. E eu, sei lá, meu, meio que ia comprar o carro assim, sem olhar, sabe? Tipo, eu ia mesmo assim, pela questão do carro tá conservado, tá top e tudo mais, né? Agora, em questão de motor, eu nem imaginava. E tipo assim, se o carro tá excelente em todos os aspectos, tipo assim, provavelmente o motor vai tá bom também, né, cara? Então, mas é, isso não é regra, né? Então, nunca se sabe. E o dono, aparentemente, é um cara, assim, que cuida bastante do carro e tudo mais, né? Eu falei assim, ah, então é de confiança, né, mano? Não tem como não ser. E, mano, quase entrei numa, velho. Que, nossa, velho, faltou isso daqui pra eu poder entrar numa bomba, mano. Mas sorte que deu tudo certo. Estou à procura
Até quero falar aqui no canal, estou à procura de um carro novo aí no canal. Então, estou na caça para achar um carro novo aí, mano. Qualquer hora vai pintar aqui no canal carro novo. Então, pode ser a qualquer momento. Eu tô procurando, entendeu? Porque às vezes nem dá tempo de eu fazer vídeo e já vou ver o carro, às vezes eu já fico com o carro, entendeu? Então, às vezes nem dá tempo de falar, de avisar aqui no canal e tudo mais. Então, qualquer hora pode chegar um carro novo no canal aí, mano. E tipo assim, eu não quero dar spoiler não de qual carro que vai ser não, tá? Porque deixa aí a curiosidade de vocês. Mas tipo assim, mano, se você tem a noção mais ou menos de que carro você quiser chutar aqui nos comentários, coloca nos comentários aí que carro você acha que eu vou pegar, mano. Quem sabe se acerta, mano. Mas eu não vou dar muito spoiler de que carro que é não, porque senão fica chato aí, né? Eu quero fazer surpresa no canal. Mas, mano, quase entrei numa fria que eu vou te contar, mano. Foi por pouco. E o cara, tipo assim, ele falou assim, ó, você já trai todas essas coisas e tal, porque se você for, se você gostar do carro, você já, a gente já vai no, na, como é que fala? No cartório e tudo mais pra reconhecer firma, pra você levar o carro, entendeu? A sorte, rapaziada, que eu fui de moto, mano. Aí não tinha como eu trazer o carro nem nada, né, mano? E aí a sorte, mas a minha intenção, tipo, era assim, eu vou ver o carro, se eu gostar de verdade, eu volto no outro dia pra buscar. Volto de moto com a pessoa habilitada e tudo mais e vem buscar. Não vou buscar no mesmo dia não, que não dá certo, né, mano? Porque essas coisas tem que olhar com calma. Tem que olhar com calma, ver se, né? Igual eu fiz, levei nos dois mecânicos. Então, essas coisas tem que olhar com calma pra você não cair numa fria, né, mano? E deu tudo certo, graças a Deus eu levei naqueles dois mecânicos lá e ambos falaram as mesmas coisas, né? Então, não tem como não ser verdade, né, galera? Mas agora eu tô na caça de outro carro, né? Tô na procura aí, olhando bastante os sites aí, olhando bastante os anúncios, ver se eu acho. Espero que dê certo em breve de eu estar trazendo um carro novo pra vocês aí. Opa! Vai ser conteúdo diferenciado pra vocês aí, vai ser conteúdo da hora. Vai estar barulho de vento, hein? Aí eu tenho certeza, mano, que vocês vão gostar dos vídeos com o carro novo. Tenho certeza, mano. Vai vir pra somar, então vamos procurar, né? A gente tá na saga aí. Vamos ver se vai dar tudo certo. Ai, que perigo. Ah, tá. Esse carro daqui. Achei que o caminhão tava freando pro outro carro poder passar com mais segurança, né? Mas não, era o carro que tava entrando ali. Essa estrada aqui é complicadinha pra fazer ultrapassagem. Tipo assim, mano, eu não gosto de ficar arriscando não, entendeu? Eu gosto de ultrapassar quando eu vejo que eu tenho oportunidade e consigo passar, entendeu? Agora, até o caminhão tá passando, mano. Tá vendo? Aqui é perigoso, tem uma curva lá na frente, rapaziada, ó. Então, arrisca muito, mano. Por isso que acontece as coisas. Arrisca demais, ó. Olha lá, tá vendo? Demorou pra ultrapassar. Se tivesse vindo outro carro ali, não ia dar tempo, mano, sinceramente. Então, tipo assim, é complicado, mano. Não pode arriscar, entendeu? É o que eu sempre falo. Pode fazer ultrapassagem? Pode, mano, é de boa. Você pode fazer ultrapassagem, mas faça com segurança, porque, pô, não custa nada, né? Se não deu pra passar aqui, espera mais um pouco e passa onde dá pra passar, entendeu? E aqui é um trecho com serra, rapaziada. Então, é um trecho bem sinuoso também. Você só vê montanha e mato pra tudo quanto é lado. Viu? Os caminhões descem com o freio no talo aqui, mano. Olha o tanto de vaca, mano. Oh, que plantação de churrasco. Cara, ele ficou olhando pra mim aquela vaquinha, né? Uma bela plantação de churrasco, hein, rapaziada? Eu respeito bastante as pessoas que são vegetariana, vegana.
respeito demais, né? Cada um tem o seu. A sua. Como é que fala? É isso daí mesmo. Mas é uma bela plantação de churrasco, viu? Agora que os caminhões começam a embalar, fi. Vai embora. Ó, tem bastante curva, tá vendo? Ó. Os caminhões freando no talo, velho. Dá aquela reduzidinha de leve, né? Chance, dá pra ultrapassar não. Só barulho de freio, mano. Aqui é um trecho assim, se você estiver atrás de caminhão, velho, você vai ficar bastante tempo até você achar uma passagem. É um trecho assim que você tem que ficar tranquilo, mano. Não precisa ter pressa porque é complicado, não tem lugar pra você passar aqui. Só aqui, se não me engano, tem um lugar. Ah lá, tá vendo? Mas tá vindo um carro de frente, então não tem como também. Então é isso, galera. Vou encerrar o vídeo por aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal aí pra quem não é inscrito, mano. Tem vídeo toda segunda, quarta e sexta-feira aqui no canal, beleza? Então, nos vemos no próximo vídeo. Falou, valeu, fui!